kinda need a word. Well, I'm into you. And all I know, it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama. We'll find our own nirvana. So run away with me tonight. 'Cause it's rapaziada. A nossa equipe deu uma separadinha, né, pai? Deu. Porque um vem numa van, outra vem na outra. E, mano, vai chegar agora do grande momento de entrar, mano, no cruzeiro. Que bagulho imenso! Meu Deus do céu! Eu quero ver, mano, lá por cima, tipo, tudo dentro como é. E você tá doido, rapaziada. Que lugar sensacional. Juro, juro, juro. Mano, que louco! Depois nossa, de muito mano, olha isso! Então, olha isso! Porque, meu amigo, esse cartão me dá direito. Não, tudo. Isso aí, mano. Essa pulseira, essa pulseira aqui é mágica, pai. Mas, rapaziada, estamos entrando aqui, mano, no Cruzeiro. A Copa do Mundo hoje, mano. Primeiro jogo da Copa. Mano, rapaziadinha, olha isso! E aí, moça, tá na boa? No cartão? Um no cartão. Oh, como quieras! Thiago, o seu cartão e o meu abrem essa porta? Isso, aí aqui sempre você vai pôr o cartão. Tá? Ah, entendi. Pra entrar aqui, só com o cartão. Nossa, boa, Thiago. Ah, todo mundo pode entrar aqui também? Não. Não, é só nós. Ah, só quem é de clube. Então, nós aí, vai ser o base... cartão. Mano, que massa, que massa. Esse cartão aqui me dá... Eu sou mágico com esse cartão. Assim. Mano, a gente tá indo pros quartos agora, rapaziadinha. Pelo jeito que os quartos... Eu não sei se... É, mano. Mano, olha o que eu achei. Uma sala secreta. Ui, que massa! Nossa! Essa aqui é a escada de Swarovskis? Tem outra lá. É outra? É uma das. Mano, olha isso, rapaziada do céu. Que massa! Mano do céu, olha essa escada, moço. Thiago do céu, essa pedra aqui, dessa escada aqui de ouro, moço. Essa pedra vale bastante. Mano, olha isso. É, nós chegamos aqui na parte da recepção. Rapaziada, por fim, achamos o nosso quarto. Ah, my friend! Nossa, que quartão, mano! Que isso? Mano do céu! Juro, que massa, que lugar... Que isso? Mano, olha que quarto gigante. Oh, isso aqui é... Mano do céu, é a frente? Aqui é o Mano, olha a sacada que a gente tem. Mano, é na frente. É na frente mesmo. Nossa, rapaziada, nós tá alto pra caramba, velho. Esse navio tem mais de 40 metros. Meu Deus. Que é isso? Querendo requebrar. Mano. Pô, mas sabe uma coisa que eu percebi? Que tem uma cama de casal só. Que isso? Onde que... Como é que você fez isso? Não sei. O Renato acabou de mandar, só tem uma cama de casal. Mentira. E
Nós três aqui, eu acho que isso aqui é uma passagem secreta, não é possível? Será que isso aqui é uma passagem? Não, não é possível, não é possível que eu aluguei um quarto aqui, uma só, meu amigo. Uma cama? Nós três aqui não vai dar certo. Vai dar certo, não. Ah, Léo, você não fez isso. Não, cara. Eu acho que eu não fiz isso. Eu vou mandar mensagem pra mulher que coisou aqui, aí eu vou resolver. Mano, não é possível. Será que eu fiz isso? Renato! Eu vou ter que dormir aqui então. Renato, você tá bem? Oh, por que só tem uma cama? É, então, nós vamos trazer uma cama pra cá, né? Que eu coloco de atravessado aqui, rapaziada. Mano, massa, hein? Só tem uma cama. Meu Deus, Renato. Não abre essa porta, Renato, pelo amor de Deus. Ó. Oh, que bagulho louco, hein, Léo? Que bagulho massa, hein? Não, a gente... Gente, de verdade mesmo. A recepcionista fala três línguas. Inglês, português e francês. É, não dá pra entender muito. Gente, pra chegar no quarto, a gente se perdeu umas três vezes. Meu Deus. Saiu do monstro a jaula. Tá bem? Mano, eu vou resolver o bagulho da cama. Eu acho que ou a gente colocou no lugar errado ou vai chegar uma cama aqui. Não sei o que nós vai fazer. Rapaziadinha, é o seguinte, mano. Já estou trajado aqui com o manto, mano, do Brasil. Porque já já vai ser a grande Copa do Mundo, tá ligado? Primeiro jogo. Mano, a gente vai assistir. Você tava trajado também? Renato, cadê sua bandeira que eu te dei, Renato? Mano, a gente vai sair pra ver agora. Agora. Mano, a Copa do Mundo, tá ligado? E ao mesmo tempo conhecer esse cruzeiro maravilhoso. De verdade mesmo, tô muito satisfeito com esse quarto. É, ainda não tá na configuração nossa, vai colocar três camas e vai tirar essa cama de casal, eu acho. Eu sei que aquele negócio não vira... Tem aspirador de pó? Oxe, pai, eu pedi com tudo aqui, ó. Olha, eu já até fucei nas gavetas, pai. É só você colocar aí na sua pinha e secar o seu cabelo. Mano, a gente pagou... Eu não queria falar o valor, mas eu vou falar porque... Não, eu vou falar porque o povo é curioso. E eu tô, mano, é muito caro esse quarto aqui. É porque é um cruzeiro, tá ligado? Tipo, é papo de 35 mil reais esse quarto por 3 dias. É muito caro, tá ligado? Tá vendo? Tem que ter pelo menos secadorzinho, 35 mil, cara. Aí nós dividimos em 3. E dividimos em 3, ficou uns 13 mil pra cada um. É tudo incluso. Tudo bebida incluso, tudo a comida incluso. É. Mano, show à vontade, porque a gente tem várias atrações, e rapaziada. Mordomo ainda. Mordomo aqui na porta da nossa, do corredor, que ele traz tudo pra gente. Então, mano, a gente tá no céu, tá ligado? Eu nunca vivi essa vida de rei que eu tô levando hoje. Mas eu quero mostrar tudinho pra vocês. É, os meninos já descansaram, já dormiram um pouquinho, já chegou todas as malas. Tchau, cagou, tomou banho. Renato, mesma coisa. Eu não tomei porque eu sou limpo. Mas gostei, bora nessa? Bora, todo mundo? Renato, pega o seu. Sua bandeira e partiu? Já vai já? É, já vamos já? Mano, ó, é o seguinte, gente. É, vou deixar aí agora com o editor todo um mega clipezinho que o Thiago Reis vai subir o drone, né, Thiago? Boa. Mano, e eu vou mostrar como que é essa imensidão desse cruzeiro por fora e todas as atrações que vai ter aqui no cruzeiro. Editor, capricha, mostra pra rapaziada, mano, o que que vai ter aqui no cruzeiro nessa noite e do longo desses dias que a gente vai ficar por aqui. Mano, a gente vai curtir os melhores dias da nossa vida aqui, mano, nesses 3 dias, tá ligado? Eu nunca vivenciei isso e eu acho muito massa que já já, ó, para pra pensar, Thiago, em vez da gente fazer assim e ver um trem, a gente vai fazer assim e vai ver um mar, mano. A gente vai ver um lindo mar. Olha isso, mano. E a gente tem uma vista privilegiada da frente. Mano, é coisa chique, tá ligado? Eu nunca imaginei hoje estar aqui num cruzeiro, num quarto desse. Mano, é lindo de ver, mano. É lindo. Eu tô de verdade mesmo, sem palavras, porque eu tô vivendo aqui hoje. Ainda mais sendo essa minha viagem do líder, meus amigos estando aqui comigo, tá ligado? Vamos encontrar os meninos lá embaixo, então? Porque o Gui, o Coronado, Renan, tá tudo lá embaixo já. Aham. O que você vai fazer com esse negócio aí, eu acho? Eu acho que esse negócio é aqui, ó. Tipo, acho que você quebrou. É um copinho. Não, é aqui, ó. Fica aí, para. Deixa eu ver, eu quero ver com você também. Legal, hein? Tô com você. Você vai beber também? Quer pegar um copo desse? Uhum. Ah, então pega lá embaixo que esse só tem dois. Mas não é meu, quando eu cheguei eu já falei.
Ah, mas aí é que... Eu não vou com assim, não. Ah, eu vou, mano. Então dá pro rei. Dá pra mim. Nossa, eu vai usar muito. É, pai. Nossa, eu vou colocar esse aqui muito em mim. Aí, rapaziadinha. Mano. Bora, fi. Bora se o jogo do Bravo? Sou brasileiro. Com muito orgulho. Com muito amor. Então bora, então. Não sabe nem cantar o hino, Léo. Hoje, lógico que eu sei. Pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, vai vir. Como que nisso o hino? Espírito é do céu. Não. Ouvir o dois pirando a mares pra... Do espirando. O som do mar, então, azul do céu pro... Então bora. Então vamos. Deixa no beira. Ah, de novo? Eu só pra ajeitar na cabeleira. Vamos, gente. Eu vou arrancar vocês pra fora. Vai, sai. Senão o Renato não sai. Vai que eu vou tacar você lá fora. Ô, Arthur, que ele pega videoclipzão pra vocês, mano, ver como que é esse lugar incrível. E de verdade mesmo, na hora que nós voltar, nós já vai estar em outro patamar, que eu nem sei onde que nós vai estar, mas eu vou mostrar pra vocês. Bora, mano. 3, 2, 1, mega videoclipzão pra vocês. Vai, Arthur, capricha. Atrás de suprimentos, né, Thiago? Fala comigo. Ah, eu tenho que ser. Essa aqui é a tal escada de Swarovski. Oh, olha a escada de Swarovski aqui. Oi, Gui. Essa é a verdadeira. Eu acho, né? Sei lá, tô perdido ainda, rapaziada. Mas vambora? Legal aqui. Aqui, gente, é tipo é a entrada principal. Ali tem os elevadores. Mano, tem um elevador. Elevador aqui dentro. Olha o elevador, tipo, no meio do... Ah, nós estamos indo ali? Mano, tem um piano ali, ó. Outra pessoa tocando DJ ali. Eu acho que ali em cima, Thiago, nós consegue pegar uma caipira. Ali, ó. Ó. Vamos na escada, então, aqui, ó, desvarar. Vou pisar nessa escada aqui, ó. Oxi. Mano, que massa, velho. O capitão é o Reinaldo Giannichini, viado. Ah, mentira. Oxi. Eu acho que ele já fez um... Tom Cruise? Giannichini. Aí estamos vendo pessoas no navio, eu também tava perdido. Tá gostoso, né? Rapaziadinha, eu tô gostando disso. Thiago, eu acho que nós podemos pedir tipo um Blue Label, mano. Tá ligado? Tipo um bagulho e pá. Ah, não, ali, ó. Vamos ver o que tem de uísque. Royal Salute, pai. Ali, ó. Mas acho que eu vou agora de caipirinha. De caipira? Se ele fizer uísque, sour, eu quero. Uísque, sir? Bora. Hi, my friends! Nossa, mano. Agora eu tô em casa aqui, ó. My brothers. Gente, né? Tá tentando subir pro catar já faz uns 20 minutinhos, né? Mas vai dar certo, gente. Você não consegue falar inglês. 14?
que é o certo antes de pai? Você fala one pai? O que você tá falando, tia? O que é que tu entendi? Entendi. Chegamos no 14, gente. Vamos! Rapaziada, tô vendo. Olha aí, galera, a gente conseguiu subir aqui agora. Olha! Não, você só assistiu o meu. Mano, olha isso, mano. O palco que estão montando pro grande show de hoje à noite. Deixa eu perguntar. Eu vou perguntar qual show que vai ter hoje à noite. Gente, tá todo mundo voltando pras cabines agora porque vai ter uma observação de segurança. O que, que é isso? Tipo, se caso esse negócio cair, a gente saber como sobreviver, tá ligado? É basicamente isso. E bem na hora que a gente conseguiu chegar aqui em cima, vamos dar uma mostradinha pelo menos, né? Não, chegou até aqui, né? Tem que dar uma mostradinha. Mano, vamos lá ver como que é essa parte de cima. A gente tá na parte mais alta, rapaziada. E eu já tava falando do show pra você. Hoje vai ter show do Pedro Sampaio e da Maiara e Maraíza. Mano, vai ser muito massa hoje à noite. E já, mano, tem o jogo da Copa. Chegamos. É aqui, rapaziada. Mano, todo mundo nesse exato... Olha, aqui é o fervinho, aqui é o furduncinho. Todo mundo, mano, com a blusa do Brasil, porque já vai ser o jogo da Copa. Vamos ali. Massa pra caramba. E aí, rapaziada, bom? De boa? Ó, nós é famoso, cara. Nós é conhecido. Mano, eu tô gravando pra cá, gente, pra não ficar mostrando as pessoas, tá ligado? Pensou que o Gui tá aqui? Eu também pensei. Mano, a piscininha. Mano, eu tô meio que perdido um pouquinho. Mas já nós vai se encontrar. No terceiro dia a gente já se acostumando aqui, Thiago. Aí nós vamos embora. É 3 dias só aqui? Mano, gostei. Daqui a pouco tudo isso aqui vai estar tudo lotado. Olha isso, mano. A parte de Simona de tudo. Rapaziadinha, estamos aqui nessa parte de cima agora. Mano, muito massa, muito bonito. De verdade, ainda tô encantado com esse lugar, tá ligado? Eu quero desfrutar de tudo, ainda ver tudo. É difícil, né, velho? Tipo, você olhar, conseguir analisar, ainda gravar e mostrar o que você tá vendo pra rapaziada. Tipo, fica... Às vezes fica um pouco confuso, gente, porque a gente mesmo aqui tá perdido. É muita coisa pra fazer. É muito grande, mano. Eu vou mostrar só as partinhas. Mais ou menos assim. É, então acha esse meu canal, gente, que eu vou mostrar tudo, mesmo perdido, pra vocês entenderem. Não, vocês não vão entender nada. Vai ficar badara mesmo. Aqui, tá entendendo? Imagina vocês aí. Vocês entendem? Aqui tem um pouco que parece que tá mais acostumado, né? Tem que ir na tua voz. É, tipo, tem... Cola aí, cola aí. Aham, tô gravando. Agora aí. Quer aparecer no vídeo? Vem aqui, pô. Dá um salve no vídeo. Aí, dá um salve no vídeo que ele vai ver, ó. Aí, chama. Fala pra ele, vamos ver, tô gravando. Chama, Vini. Valeu, mano. Cruzeiro. É a primeira vez vocês aqui? Eu já foi, não, o amigo vários... é o primeiro. Já não, mas outro. Já fez outro. Tá vendo, gente? Várias pessoas já fizeram outros cruzeiros. Valeu, Ana. Pra gente é a primeira vez, eu não tô entendendo nada. Vocês vão gostar demais, é top. É legal, né? Gostei também. Top demais. Ei, vocês que já fizeram outro cruzeiro, esse cruzeiro aqui é top, então. Esse é o melhor. Esse é o melhor. É, tem muita atração. Todo ano vocês vão estar no cruzeiro, Davi. Todo ano. É isso que me falaram. Até agora eu não... De repente, Léo, amiga, assim, nossas namoradas, né? Excelente nota 2. Ah, não. Excelente nota 2. Não. Assim, você viu? Averiguar. Esse aqui é o melhor cruzeiro de todos. Eu peguei o melhor cruzeiro de verdade. Isso, gospe nele, tá louco? Isso que você é. Você. Você. Mas tá bom, gente. Eu queria explicar pra vocês. E eu espero que vocês, mano, estejam entendendo. Cala sua boca, o vlog é meu. Então, mano, vamos andando, vou mostrando pra vocês aonde que eu tô indo e bagulho louco. Rapaziadinha, e é aqui que vai ser o grande show, então. Acho que aqui vai ser também o jogo da Copa, todo mundo vai assistir por aqui. Mano, muito massa. Hoje vai ser tipo o tour por tudo. Nós tem que vir. É isso mesmo. Senão, na hora que vai pegar um lugar também, morreu ali. Vai pegar a bebida, não sai e pega a bebida pra todo mundo. É tipo isso. Porque, olha, pra chegar ali... Olha isso, mano. A minha... Aí não passou nada pra gente ainda. Porque enquanto só tá bloqueado. E não sabe o horário estimado ainda. Se for... Nem meu chefe passou aqui agora e falou.
Se for liberado, vai ser liberado meia hora antes do jogo, porque o jogo vai passar aí. Agora, se não liberar... Entendi. Aí não pode. Ah, entendi, entendi. Legal. É, não, nós assistimos no celular. Ah, vai. Tô no Cruzeiro, eles assistem no celular, tá louco? Vai assistir o jogo da cabine. Daqui 20 minutos o jogo? Não sei nem o que era que é. Agora 3 e 5. É, daqui a pouco vai. Ah, vou esperar, mano. Vou botar minha câmera, vou esperar. Ô, louco, aí sim. E se não for? E se for? Não, mas eu falei pro comandante. O não? Mas se não? E se vai, né? Eu conheço o chefe. Thiago é o melhor. Mano, olha que massa, velho. Isso aqui vai ser incrível. Na hora que liberar esse espaço aqui, rapaziada, eu quero gravar os shows pra você. Juro, você tá louco. A gente fica todo curioso, mano, querendo entrar. Dá mais até estiga, tá ligado? Lugar proibido. Rapaziada, começou o jogo, meu pai. Agora tá liberado aqui a área. Meu amigo, é agora. Vamos ver, olha o jogo, mano. Olha quanta gente que tem aqui, meu Deus. Pai do céu. Ô, Olha, muita gente. Gente do céu, vou falar uma coisa. O jogo do Brasil aqui com a rapaziadinha, mano, juro. Não, o bagulho tá massa, juro. Gente, olha isso. Mano, tá muito, muito massa, tem muita gente. Olha que massa. Ô, nego, eu acho que a gente pode ir ali, mano. Ali é um camarote, a gente pode ir lá. Eu acho que pode. Ah, rapaziada, subimos. É isso aí, ah, mano. Você é louco, pai. Que isso? Que isso? Falei. Eu que falei? Não, falou caralho que eu falei. Eu falei, mano, a gente consegue vir no camarote. Olha aqui que massa. Ô, a gente tem que achar o Boquinha, o Renan, o Gui, a Dani. Tá ligado? Todo mundo. Mano, olha essa visão, rapaziada. O Vinci conseguiu fazer o corte, rolou por dentro. O Serguei foi bem derivando, né? Esperto. Ô, manda mensagem pra eles. Como louca pra todo mundo. Nossa, mano, olha isso aqui, mano. Cervejinha. Nossa, isso aqui, mano, a gente tá no paraíso, rapaziada. Juro. Um paraíso bravíssimo. Encaixado na marcação, ele faz o giro e consegue encontrar o Rafinha do outro lado. É isso, início de pressão da Sérvia. Brasil, pelo talento individual, sai da marcação. Rapaziadinha, saiu o gol do Brasil, mano. Mano, eu juro. Chegamos aqui na frente agora. Meus amigos, vocês estão curtindo o jogo de pertinho, viu? Mano, 2-0. E aí? Ó, meu cameraman, você tá trabalhando nesse exato momento ou você tá curtindo? Nesse exato momento agora? É. Mano, um pouquinho. Mano, então vai o seguinte, trabalha um pouquinho. Não vai, não. Trabalha um pouquinho pro pai. É o seguinte, rapaziada. Mano, olha e volta. Juro. Olha. Mano, olha onde ele está. É muito massa. Gui, tá curtindo, bebê? Mano, já tá 2-0, tá ligado? O Renato tá mijado. Nós já bebeu tanto, ó. Fica aqui. O que você tá bebendo? Mano, o senhor tá amarrado no pescoço? É, o meu tá amarrado pra não perder. Fica aqui, bebê. Vem lá. Tá bom, hein? Ah, que é isso aí? O Renato tá vindo aí. Ô, você tá dando, Cris? Ah, vi. Ele tava aqui do lado, ele foi no banheiro. Mano, tá todo mundo. Acho que o jogo tá visto. Se o patrão tem que trazer a ferramenta do trabalho. Não, eu nunca vi também. Ô, tá aqui no pertinho, é muito massa. É massa? Rapaziada, é o seguinte, vou tentar então. Mano, todo mundo aqui ficar juntinho agora. Eu tava lá em cima. Aí não tinha como lutar junto. Mas agora... Cadê o Renan e a Dani? Oi? Renan e a Dani. Ó. Ó. Bagaiana, sua irmã.
Mano, que massa, velho. Juro. Olha quem eu encontrei aqui! Dani, Dani e Cris Leão. Do nada, do nada. Não, do nada. A gente tá no Cruzeiro e do nada aparece eles. Eu olhei pra cima e falei, é o Léo ali. Mano, foi muito engraçado. Bom, essa daqui, gente, só pra vocês entenderem, é a minha viagem do líder. Eu trouxe todo mundo pra cá. E vocês estão aqui, tipo, vocês estão só de lua de mel, pá. Mano, que da hora. Ó, tá vendo como a gente tem os mesmos gostos? A gente, tipo... Tá falando comigo? Ah, gente, é isso então, amanhã eu trouxe, mas não podia entrar, aí já deu ruim, aí já deu ruim, droga. Gente, de verdade mesmo, que jogo incrível. Que macho, porque hoje à noite ainda tem... Mano, juro. Tá gostando, né, da minha viagem? Ah, mano, tá massa, né? Valeu, moleque. Massa. É isso, mano, todo mundo tá vendo o jogo aqui agora. E depois, mano, tem a grande festa ainda. Então, mano, vamos curtir, vamos. Tá daqui pra linha de fundo. E é isso que eu tô gostando. O Brasil ganhou, rapaziada! Verdade mesmo, 2-0, Brasil é foda, rapaziada, você tá doido. Pô, Brasil ganhou, esqueça tudo, pai. Mano, Brasil é Brasil. País do futebol, o Hexa tá vindo. Bom, rapaziadinha, mano, jogo finalizado, primeiro dia concluído. E, velho, de verdade mesmo, Thiago, o que você achou desse primeiro dia? Massa. Mas, pra caralho, mano. Mano, o barco começou a andar, rapaziada. Deixa eu dar uma olhada. Você dormei, tá? Tá louco? Não consigo dormir aqui, não. Mano, esses meninos, ó. Não, começou a andar. Mano, é muito estranho, velho. Não, é estranho. Rapaziada, de verdade mesmo, na hora que o barco começou a andar, a gente não tinha sentido. Mas a gente veio comer agora e a gente vai andar linha reta. E não tá dando. É tipo, o barco fica jogando pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Vou mostrar pra vocês ali fora a altura que a gente tá. Olha isso. Aqui é o... Mano, tá uma ventania aqui, vocês vão ver. Na hora que eu passar pra cá, vocês vão ver o vento. Ó, ali tá ficando a cidade. Olha isso aqui. Agora, mas amanhã de manhã vou mostrar pra vocês. E é isso. Eu vou deixando esse vídeo por aqui, rapaziada. Se você gostou, mano, deixa muito seu like. O quê? O dedinho seu, cara. Você vai dormir agora, Thiago? Já já tem a festa do branco. Já já tem a festa do branco. Rapaziada, se vocês quiserem que eu grave a festa pra vocês, mano, já deixa nos comentários, né? Eu vou gravar a festa do branco. Todo mundo arrumadinho. Todo mundo arrumadinho, já já vai ter a festa do branco. Agora são exatamente... Sei lá que horas são, mas... Nossa, cara, deixa eu pegar esse dedão aqui. Nossa, ali estralar, aí. Toma. Ai. Toma. Ai. Toma. Ai. Toma. Ih, escapou. Esse é o vlog mais letal do mundo. Toma. Esse é. Toma. Ai. Ah, mas seu dedo tá engordurado, esse dedo velho. Ai! Toma, toma. Vai dormir que já já tem a festa do branco, vai, filho. Gente, o Brasil ganhou e é isso, mano. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa muito seu like. Esse foi o primeiro dia aqui no Cruzeiro. E, mano, tem muito mais, tem 3 dias. E aqui não para, meu parceiro. Já já
Mano, tem festa, tá ligado? Então a gente tem que descansar, tem que tomar banho, se trocar, se arrumar de branco. E daqui a pouco vai ter a festa do branco. Mano, vai voltar todo mundo lá. E vai curtir, vai zoar. E é a noite inteira. Então, gente, 2 horinhas pra vocês tomar um descansinho. Tá bom. Obrigado, Léo. Obrigado, líder. É isso, gente. Mano, valeu, vou tomar um banho. Falou. Fui. Até a festa do branco.